Cara, eu tô ouvindo coisa na Ai, meu Deus, o bicho voltou pra lá, velho. Eu tô só ouvindo uns barulhos meio desnecessários, mas... Ai, meu Deus, velho. Cadê o sapo? O pato, sei lá que porra era aquela, mano. Mano, tem alguém fazendo barulho de prato na cozinha, velho. Eu não sei se na noite 1 tem chance de vir a raposa. Tem um coelho na minha porta aqui, mano.